Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Felipe Matos, bem-vindo a mais a quarta aula de Orange Canvas, né? Então, a gente vai continuar aí. Hoje eu quero mostrar para vocês um pouquinho aqui, né? Alguns passos de trabalho que nós podemos usar, que é estatística descritiva usando o Canvas, né? Então, como nós podemos usar essa ferramenta, esse software aqui para fazer isso? Primeiro, antes de tudo, né, nas outras aulas você vê que tudo começa com um file, né? O que é o file? Ele é um read dataset, né? Read data from an input file or network and send a date table to the output, né? Então ele lê um arquivo aí, e ele manda isso, né? Ele manda essa leitura para alguma saída que nós especificamos aqui na nossa ligação, tá? Então eu quero vir aqui, né? Ó, você dá dois duplo clique aqui. Você pode tirar de um arquivo ou de uma URL, né? Mas eu vou querer aqui de um arquivo. Venho aqui na pastinha, né? Venho aqui em documentos onde está os meus dados, né? E a gente vai ver aqui os dados de candidatos, né? E como é que é essa estrutura? Primeiramente a gente vem aqui no Excel. A gente está com essa planilha 1 aqui, né? Plano 1, tá? Aqui tem nome, né? Ó, nome. Estado, se ele está desempregado ou empregado, seu estado civil, a idade e o tempo máximo desempregado em meses, né? Então, são essas, são essas cinco, seis colunas aí de dados que nós temos, tá? Então, ele já reconhece aqui, ó, né? Quando a gente carrega o nome, o tipo, role e values, né? Então ele faz até uma que é categórica, né? Estado civil, casado ou solteiro. Também é categórica, ó, desempregado ou empregado. Categórica, se ele é de Alagoas, Amazonas, Bahia. Então são quatro variáveis categóricas e duas numéricas, né? Bem estatístico mesmo. E aí a gente vem aqui em data table, né? Vamos seguir aqui o nosso passozinho, ó, que eu vou ver. Primeiro vamos só visualizar, né, para ver como é que ele traz isso. Você vê que basicamente ele apenas trouxe mesmo o que a gente tinha visto ali no Excel, né? Então, ó, tá aí a nossa tabela, né, que a gente pode ver outras coisas, né? Show variables labels, visualizar no, valores numéricos, né, ó. Então ele dá até um destaque aqui para as variáveis numéricas, tá? E select full rows, né? Então, nosso arquivo aqui contém 150 linhas, tá? Então é isso. Como é que a gente pode fazer isso aqui agora? Quero te mostrar um pouco da distribuição de cada variável lá, né? Cada variável categórica. A gente pode vir aqui, file, né? A gente pode vir aqui pegar color. O que que ele faz? Ali na descrição, ó, set color legend for variables, né? Então basicamente é dar cores para as variáveis, né? Para as legendas das variáveis. Então a gente vem e aqui, ó, você vê o que que ele faz, né? Quando a gente dá um duplo clique, ó, é um nome, né? E para cada informação aqui da variável nome, ele dá uma cor, tá vendo? Isso para estado, isso para empregado, isso para empregado, desempregado. Por exemplo, que eu quero que empregado apareça com a cor azul. Não, verde, vai, verde. E desempregado com a cor vermelha, né? Pô, triste, o cara tá desempregado. E empregado, eu quero que apareça a corzinha verde, né? Opa, aí sim. Casado, eu quero que apareça com a cor azul. Tá, azul escuro. Solteiro, azul claro, né? Vamos ver como é que ele vai fazer isso, tá? E aí a gente quer olhar um pouco para a distribuição, né, desses dados. Aqui na parte de data, né? Não, data não, de visualize, a gente tem aqui distribution, né? Então ele fala, ó, display value distribution of a data feature in a graph, né? Então ligando aqui, né, você vê aqui, ó, o data, né, tá percorrendo a cor e para distribuição. Aqui, pessoal, na parte de distribuição do Orange, ele fala aqui um pouquinho, né,
da parte de nome, estado, tá ligado? Ele traz as variáveis, né? Que é, por exemplo, a frequência de empregado e desempregado, né? Quantos desempregados tem? 57, né? Isso representa aí 38% da minha distribuição, né? Empregado, nós temos aqui 93 empregados, né? Então isso é 62% do meu dado, com essa informação. A gente pode vir aqui, ó, nessa parte aqui, sort categories by frequency, né? Então ele vai sortear, vai ordenar essa categoria pela frequência. Então, empregado vem primeiro, desempregado vem depois, né? Então, estado civil, né? Casado e solteiro, por exemplo, aqui, ó. A gente tem 83 casados e 67 solteiros, né? E isso, entre parênteses, a probabilidade, a porcentagem, na verdade, dessa informação, né? Dessa variável. Idade, né? Então a gente pode. Aqui já não dá muito para sortear, né? Por ser numérica, tá? Mas a gente pode fazer isso, né? Por aqui, ó, pela coluna, split by columns, né? Por exemplo, empregado e desempregado, né? Aqui, ó, agora ele traz aqui a idade, né? Aqui, ó, 21, 22, 23, 24. Vou trazer aqui minha carinha aqui pra cima, tá, pessoal? Aqui as informações, né, ó. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, né? As idades. Aqui a legenda empregado e desempregado, né? Então, por exemplo, aqui, ó, eu vejo que 21 anos, né, é onde tem menos desempregados, né? Agora, por exemplo, o pessoal aqui é de 26 anos, né, onde está muito bem empregado. 27 anos aqui é a taxa de desemprego aqui para pessoas com 17 anos. Com 27 anos é muito grande, né? Então, pode ser algum fator aqui que tenha ocorrido isso. Tá? Então, a gente pode, por exemplo, que estado civil, né? Eu vejo que casados, né? Tem muitas pessoas aos 25 anos que são casadas, né? E poucas pessoas aqui, ó, por exemplo, com. Deixa eu ver. Aqui, ó, por exemplo, essa aqui. 25 anos aqui não tem tantos casados assim, né? São apenas 15 casados. Aqui, ó. 8 casados, né? 9 casados. A partir do momento que eu vou passando o mouse aqui, né? Pelas barrinhas, ele vai me dando umas informações, né? Ó, idade, 27, 19. Casado, 9. Solteiro, 10. Então é muito legal, muito útil esse recurso aqui de distributions, né? E aí aqui você pode ir aumentando ainda mais, né, a complexidade da análise, tá? Então é bem legal essa frequência aqui, né, de você primeiro carregar o seu dado, né, definir as cores que você quer para cada variável, para cada informação de variável, e você vê essa distribuição, né? Outro caminho que a gente pode fazer é um caminho mais tabular, né, por assim dizer. Como assim, Felipe? Vamos pegar esse dado aqui, né? Esse aqui é o nosso primeiro esquema, tá? Eu vou trazer para cá, pessoal, um select columns, né? Aqui a gente vem data, né? Para você não ficar toda hora carregando, tendo que entrar aqui em data, visualize, model, evaluate, unsupervised, você pode vir aqui clicar com o botão direito e já vem aqui, ó, select columns, né? A partir do momento que você clica aqui, você já tem tudo, né? Você pode até pesquisar o que você quer, né? O seu widget. E você vem aqui em Select Columns, né? Aqui a gente pode fazer um. A gente pode selecionar as colunas que a gente quer, né? Por exemplo, aqui ignorar, né, algumas colunas que eu não queira. E o resto vai passar, né? Pelo meu próximo step aqui, tá? E aí a gente quer saber agora o Pivot Table, né? Aqui, ó, a gente vem aqui, né? Pivot table, né? O que que ele faz? Ó, reshape data table based on column values, né? Então, ele basicamente traz algumas informações das nossas colunas aí, né? Opa, vamos ver aqui o que que é cada coisa dessa, né? Vamos lá, por exemplo, eu quero aqui empregados, empregado e desempregado, né?
pelo estado civil, tá? E eu quero aí a média disso. Vamos botar nono aqui. Média, soma. Que idade quer dizer, né? Vamos. Ah, nas linhas eu vou querer empregado e desempregado. E nos valores eu quero saber a idade, né? Tá, entenderam? Desempregado nas linhas, né? Empregado, desempregado. É, os valores vão ser a idade. Então eu quero saber aqui, por exemplo, vamos devagarzinho, a média, né? Tá, desempregado. Ah, tem uma média aqui de 57, né? A idade dele, a média da idade dele, desempregado. Empregado, média de 93. A gente pode ver aqui, por exemplo, o valor mínimo e o máximo, né? O valor mínimo aqui, a idade mínima aqui desempregado, né, ó, é 21 anos e a máxima é 30. Empregado também não tá divergindo muito, tá bem tranquilo essa parte, né? Agora, por exemplo, quero saber a mediana, né? Média. Pô, aqui a mediana desempregada, né? É 27, e de empregado é 26, né? Então, ele dá até um total aqui, né, ó. Um resumo geral dos desempregados e desempregados com base na idade deles. É, vamos ver outra coisa, por exemplo, o tempo máximo, né, desempregado. Bom, o tempo máximo desempregado aqui, ó, é 36 meses, né? Então, aí 3 anos que ele ficou desempregado. Empregado aqui, ó, o mínimo foi. Ah, mínimo desempregado foi 3 meses, né? Aqui 4 meses empregado. Entenderam? Então, esse pivot aqui, né, do pivot table é muito bom para você que quer sumarizar os seus dados. E aí a gente pode ver outra coisa também aqui muito bom, né, que é eu vou pegar aqui o select rows, vamos selecionar agora linhas, tá? Linhas, e aí a gente vai pegar aqui features statistics, né? Então ele fala show basic statistics for data factors. Então, basicamente uma alternativa, né? Vou falar assim por assim, ao pivot table. Ele fala que entradas, né? São datas as entradas. Aqui também vai ser a entrada data, né? Matching data, né? E aí ele traz aqui uma coisa muito mais rápida, né? Profissional, assim, por assim dizer. A idade, né? A distribuição de idade, a distribuição de tempo máximo, a distribuição de empregado e desempregado. A gente viu isso aqui lá em cima, né? Na distributions, né? Mas você pode ver aqui, ó, que ele já tá essas duas aqui em uma só, né? Dois em um, praticamente. Aqui, por exemplo, a média do tempo, né? Ó, de desemprego, né? 20. A idade, na média da idade, 25,86. A mediana, a dispersão, o mínimo, o máximo, né? Se tem valores faltantes, né? Não tem nenhum missing value aqui. E aí a gente pode colorir, né? As variáveis, né? Estado, nome, estado civil, né? Ó. Então, eu acredito que seja de bom proveito aí para quem gosta de fazer uma análise descritiva. E usando o Orange Canvas, né? Então você pode fazer distribuição, pivô e estatísticas, né? Rápidas aí, para que você queira conhecer melhor a sua base de dados, tá? Então, pessoal, a gente viu hoje aí distribuições, pivô e features estatísticas, né? Color também foi um assunto novo, né? Select Column e Select Rows a gente já viu aulas passadas, porém. Vamos seguir aí com mais outros widgets, né? Até a próxima aula aí. Valeu!